consultores, todo dia é dia de consultoria e hoje é dia de série Legislações. Eu quero te fazer uma pergunta. Você sabia que em 2014 a RDC 216 de 2004 sofreu uma alteração? Pois é, apesar de já estarmos em 2018, muita gente não sabe dessa alteração e é sobre isso que eu quero falar com você hoje na nossa série de legislações. Então, vem comigo. Então, tá aí na tela para você a RDC 52, de 29 de setembro de 2014. Essa resolução que altera a RDC 216, de 15 de setembro de 2004, que é o nosso regulamento técnico de boas práticas para serviços de alimentação. E você deve estar se perguntando, Mayara, que alteração é essa que essa nova RDC trouxe então para a RDC 216? Eu vou descer ela aqui um pouquinho para eu te mostrar exatamente essa alteração. Aqui no artigo 1, está dizendo o seguinte: fica incluído o artigo 7º à resolução RDC 216. Qual que é esse artigo 7º? O atendimento aos padrões sanitários estabelecidos por este regulamento técnico não isenta os serviços de alimentação dos serviços de saúde do cumprimento dos demais instrumentos normativos aplicáveis. E continua. O item 1.2 do anexo da resolução 216 passa a vigorar com a seguinte redação. Então, a partir de 2014, a gente lê assim agora esse trecho da RDC 216, que diz qual que é o âmbito de aplicação dessa legislação. Aplica-se aos serviços de alimentação que realizam algumas das seguintes atividades: manipulação, preparação, fracionamento, armazenamento, distribuição, transporte, exposição à venda e entrega de alimentos preparados ao consumo, tais como cantinas, bufês, comissários, cafeterias, cozinhas industriais, cozinhas institucionais. E aí vem então a alteração: unidades de alimentação e nutrição dos serviços de saúde, delicatesses, lanchonetes, padarias, pastelarias, restaurantes, pizzarias e congêneres. Então, a RDC 216, em 2014, sofreu essa alteração, que na verdade é uma inclusão dos serviços de alimentação dos serviços de saúde. Ou seja, os serviços de alimentação dos serviços de saúde, como hospitais, asilos, clínicas, a partir de 2014 também seguem a RDC 216. Isso é essencial que você, como consultor, que você, como RT, saiba. Porque é um nicho que você pode atuar também aí com a implantação das boas práticas nesses tipos de serviços de alimentação. Então é isso, essa é a nossa RDC 52 de 2014. Se você não conhecia, eu espero ter te ajudado. E é importante que você, como consultor e responsável técnico, sejam cientes aí dessa legislação, certo? Aproveite que você está aqui assistindo esse vídeo e se inscreva no nosso canal, dê aí o seu joinha. Compartilhe esse vídeo, clica lá no sininho para você receber todas as nossas novidades. Toda semana tem vídeo novo aqui no canal. E claro, no próximo vídeo vamos falar de uma nova legislação, então fique de olho, aproveita, ó, se inscreva aí no canal. Eu espero você no próximo vídeo. Até lá!